gente, tudo bem? A gente tá aqui em Ubatuba, a gente acabou de chegar, eu mostrei pra vocês um pouquinho do caminho. A gente vai passar o final de semana aqui em Ubatuba, numa pousadinha aqui, que é a alguns metros da praia. Tá um sol incrível e já são 5:30 da tarde, mas o sol tá maravilhoso. O Felipe tá aqui. Amor, pega outra mala. Dá oi. A gente acabou de chegar na pousada, a gente vai fazer o check-in agora e a gente não vê a hora de ir direto pra praia, porque tá calor, tá sol, a gente não pode perder, ainda bem que tá escurecendo mais tarde agora, porque é horário de verão aqui. E é isso, estamos chegando. Já estamos no quarto, gente, vou fazer um mini tour aqui, rapidinho, bem breve, ó. A gente entra por essa porta aqui, aí aqui atrás de mim tem um guarda-roupa, vou virar a câmera, tá bom? Aqui tem guarda-roupas, tem um cobertor, um cofre, até que é bem grandinho, né? Aí, desse outro lado, tem o banheiro, tem um box até grande e tal, um estelinho, e aqui... tem o quarto. Bem simples, é uma pousadinha aqui, perto da praia. Aí tem uma cama queen, ou de casal, não sei, e uma cama extra, mas a gente só vem em casal. Eles têm ar-condicionado, porque é bem calor aqui. E olha essa varandinha, que delícia. O Felipe já tá aqui. Ali eles têm uma quadra. Aqui tem um jardinzinho. E pra lá é a piscina, vou tentar mostrar pra vocês. Ali, ó, essa ruazinha aqui é a rua que a gente pega pra chegar na praia. É só alguns minutinhos, 5 minutinhos caminhando. Vou tentar mostrar pra vocês a piscina que tem aqui, que é tão bonita. E ela... prendi. Ela é aquecida. Então vou tentar mostrar. Bom, gente, é isso. Aquela ali é a piscina. Essa é a pousadinha. Agora a gente vai se trocar pra ir pra praia. Tá. Chegamos! Mas o sol já foi embora, gente. A gente chegou e o sol foi embora. Olha só que lindo. Só que o céu tá bem escuro, bem escuro. Perdemos o sol. Vamos esperar amanhã. Tem probabilidade de chuva amanhã também, então não sei direito como vai ficar. Mas torcemos para não ter chuva, né? E ter muito sol. O Felipe tá aqui, ó. A pousada fornece cadeirinhas, então tá levando as cadeiras. A gente vai sentar em algum lugar, curtir. A água deve estar gostosa. Gente, não sei se vocês conseguem me ouvir, porque eu tô usando a capinha, mas... Ai, que frio! A água tá um pouquinho gelada. Também já são quase 6 da tarde e a água não tá muito clara, tipo, porque não tem sol e tal. Ela tá mais escurinha, mas amanhã, se tiver sol, eu mostro pra vocês. Isso aqui fica verdinho. O Felipe já caiu ali, ó, já deu tibum, porque ele é corajoso, eu não. Já tá nadando. Mas amanhã, se ela estiver mais verdinha, eu mostro pra vocês a água. Ali tem uns barquinhos, ó, não sei se dá pra ver ali atrás de mim. Uau, que frio! É, aqueles barquinhos, eles levam pra Ilha de Anchieta, que é bem legal lá, eu já fui com meus pais. E só que eu não tô a fim de pegar barquinho pra ir pra lá, que esses barquinhos dão medo.
Mas é bem legal, você paga o passeio e eles te levam até uma ilhazinha que tem uma praia bonita e tinha uma prisão bem antiga antes. Eu não sei nem se vocês estão me ouvindo, mas é tudo isso, entendeu? Então é isso, gente. Começou a musiquinha aqui, a gente vai ficar aqui de boa e depois eu volto pra falar com vocês. Estamos aqui sentadinhos, né amor? Já comemos uns churros, né? Bom. Tava bom. Mas não era pra comer churros, não. Mas comemos. E agora a gente tá com uma vista maravilhosa na nossa frente, gente. Vou mostrar pra vocês. Tá começando a escurecer, o sol já foi embora, mas olha só que lindo. Chegamos aqui na pousada, pessoal. Olha lá, o Felipe já tá indo na piscina já. Tá gostoso o tempo. A piscina daqui é aquecida. É aquecida? Ah, peraí. Tá quente? Quente. Bem quente. Quente. Água quentinha aqui, gente. Bem quentinha. Ó, Felipe. Parece que tá na banheira, amor. Oi gente, bom dia. A gente acordou, tomou café e já veio pra praia. O Felipe tá ali entrando no mar já, porque a gente acordou tarde. A gente veio pra descansar, né? Então não tem problema acordar tarde. Ele tá ali, já entrando na praia, e eu tô aqui com meu livro. Aqui, que eu vou ler. Estamos deitados assim, ó, debaixo de uma sombrinha. Nossas cadeirinhas. E a gente vai ficar aqui hoje, de boa, só curtindo a praia. Volta de 4 horas da tarde, gente. A gente, ó, não reparem, é da bolsinha que a gente tava carregando. É, estamos na piscina agora do hotel. A gente veio ficar aqui um pouquinho. Daqui a pouco a gente vai sair pra jantar. Então vamos curtir um pouquinho a piscina. Tá uma delícia isso aqui, muito quentinha, tá uma delícia. Só que o tempo tá todo nublado, o tempo tá todo fechado. Não choveu ainda, choveu de madrugada só, mas agora tá tudo fechado o tempo. Então é isso, não vai ter sol dessa vez, nesse final de semana. Saímos da piscina, gente, tomamos um banho, o cabelo está assim. Gente, sabe o que eu esqueci nessa viagem? Escova de cabelo, mais uma vez. Quando a gente foi para Orlando, eu esqueci de levar a escova de cabelo e dessa vez eu esqueci também. Estamos indo jantar, a gente vai jantar em algum lugar hoje. Que ontem a gente jantou aí na pousada, mas deixa. E agora a gente está saindo para jantar em algum lugar hoje. Nosso jantar de hoje é um baião de 2 com contrafilé. Tá com uma cara boa, olha gente. Olha aqui que bonitinho. Só tem a gente no restaurante porque tá chovendo. Mas é uma gracinha. Voltamos do jantar e estamos como? Só no sorvetinho. Olha lá, gente, aquela piscina, que coisa mais linda. Só tá. Olá, bom dia! Qual que é, amor? Bom dia!
certo. Bom dia. Ai, as flores. Gente, estamos no último dia. Hoje a gente vai embora. Hoje já é domingo. A gente acabou de tomar café da manhã. Nossa, tinha um suco de melancia delicioso. Delicioso. E agora a gente tá indo pra praia mais uma vez. Aí o check-out era meio-dia. Aí a gente perguntou pro moço assim, será que a gente pode sair um pouquinho mais tarde? Porque hoje, olha o sol que tá. Gente, hoje o dia tá lindo, assim, tá um sol incrível. E a gente não pegou sol ontem, a gente não pegou sol na sexta quando a gente chegou. E hoje tá um sol, assim, maravilhoso. Aí a gente perguntou se a gente podia sair uma hora mais tarde, porque o check-out era meio-dia e a gente queria sair uma hora da tarde. E aí ele falou assim que a gente podia sair até as quatro, porque já não é mais alta temporada. Imagina quão feliz estou, muito feliz. Vamos curtir a praia agora. Gente, estamos aqui na praia já e mulher não é mulher sem fazer comprinhas, né? Eu vejo as barraquinhas com saída de praia, ó. Comprei duas. Ele fez um preço melhor, promoção pra mim se eu levasse duas. E eu levei porque eu fiquei encantada por duas. Felipe, ó, ontem ele esqueceu de passar protetor só numa parte, ó. O resto todo tá branquinho. Só aqui, né, amor? Só aqui nessa partezinha não passou a mão. E olha como ficou ontem. Passou protetor hoje? Sou. Ele ficou lá do meu lado. Eu tirava foto, pedia pra ele tirar foto pra eu ver qual que ficava melhor em mim. Aí eu não consegui decidir entre duas e comprei duas. Ai, meu Deus. Mas essas coisas a gente quase não acha em São Paulo, sabe? Então, ah, tão lindas. Eu comprei duas saídas de praia. Mulheres, a gente não consegue ver, a gente compra. Então é isso, gente. Estamos aqui de frente pro mar, ao barulhinho do mar. Estamos esperando fazer a digestão um pouquinho para não entrar na água logo direto, né? Daqui a pouco vamos entrar na água, porque tá bem quente hoje, tá um sol maravilhoso. Nossa, tá lindo. Voltando para o hotel, para a pousada, gente. A gente vai embora. Já são 1 hora da tarde. A gente vai tomar banho ainda, arrumar as coisas, vamos embora e vamos passar para comer no mesmo lugar que a gente jantou ontem. Que o moço falou que de domingo no almoço tem buffet assim à vontade. A gente vai lá ver como é. E é isso. Estamos indo embora, dando tchau pro mar. Vamos buscar a Luna mais tarde na casa da minha mãe. Já resgatamos nossas princesinhas, que tá ali, gente, tá nas lombadas aqui de Guarulhos. Nós já estamos de volta, a Luna já está aqui com a gente. Ela tava com saudade hoje de dar uma voltinha. E é isso, estamos indo pra casa, acabou o final de semana, já são 7h15 da noite, a gente vai descansar, né, amor? Tá cansado? Uhum. Parece que você tá vermelho, mas só ficou vermelho aqui, né? Sim. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso vlog lá em Ubatuba. Foi um final de semana na praia bem gostoso, que deu pra relaxar, deu pra descansar. Ano passado a gente fez a mesma coisa, a gente passou um final de semana lá em Ubatuba. Se você ainda não viu esse vídeo desse vlog da viagem do ano passado, eu vou deixar linkado aqui em cima. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se sim, por favor, deixe o joinha aí pra me ajudar na divulgação. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal pra ficar por dentro de todos os vídeos novos. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijão, tchau, tchau.